Certo, bom trabalho, amigo. Muito bem. Que estilo de pilotar fantástico. Estamos todos prontos para a corrida de amanhã. Mas antes de começarmos, vamos dar uma olhada em quem vai liderar o grid. Souza, Gasly e o Oscar Piastri. Por enquanto, dizemos tchau, mas só estamos começando. Não perca a largada amanhã!